Salve povo aqui, é o Zelo, até de volta com a segunda parte da história do Sargão II, um, que é um dos grandes comandantes da antiguidade. Nesse vídeo veremos a conquista de Urartu, também a Babilônia, a finalização de Dursaim e também veremos a última batalha do Sargão II. Bom, mas antes de eu contar a história para vocês, eu peço a todos que dão tapa no like e compartilhem com os amigos que ajudem mais o canal a crescer, valorizem meu trabalho. Vocês que são novos aqui sejam muito bem-vindos. Eu trago muito conteúdo de antiguidade, tem várias sagas e mini sagas com povos do Ocidente, Oriente, África e Ásia. Só dá uma conferida na minha biblioteca. Me sigam no Instagram buzalota para vocês ficarem sabendo sempre que os vídeos forem postados, uma vez que o YouTube não notifica todos. E também participar das enquetes para escolher os especiais. Também tem a nossa área de membros com acampamentos acampamento Zelota, onde vocês têm acesso a um conteúdo exclusivo e também dá uma força aqui para o meu trabalho. Vídeos todas as quartas às 20 horas, sempre com a metodologia nada ortodoxa, com muitas imagens, muito conteúdo, sem enrolação. Vamos direto aqui para a campanha Uratul em 714 a.C. Bom, vou falar rapidamente sobre o reino de Urarto, né? Apesar que tem um vídeo que eu já coloquei inclusive no card aí no vídeo anterior. Que conta a história do reino de Urato. Mas vou fazer um breve resumo. Bom, o reino de Urato ele também era conhecido como o reino de Ararat ou reino do Van. Ele tinha esse nome por do monte Ararate e também o reino Van por conta do lago Van que ficava ali nas margens próximas do reino de Urato. Então esse reino cresceu muito entre os séculos 13 e 11 a.C., principalmente por conta da sua cidade sagrada de Muxaxi que onde nesta cidade ficava um templo, que era o templo de Haldi, e recebia vários peregrinos. Então lá vinham reis, príncipes, nobres, mercadores e enchiam o tesouro dessa cidade. Bom, os Urartianos cresceram muito, né? sua riqueza aumentou por conta do comércio e das peregrinações para a cidade de Mushashi. E aí para manter a prosperidade os Urartianos eles combatiam naquelas planícies, né, na parte baixa deste reino, então eles enfrentavam aqueles povos, desciam das montanhas e lutavam para anexar esses territórios da planície ao território do reino de Urarto, então os urartianos também eram considerados como é, guerreiros bastante ferozes, eles eram criadores de cavalos que eram utilizados para o combate e também foram, claro um povo que teve essa rivalidade com os assírios. Apesar de terem sido derrotados pelo Salmanassé I, o próprio rei assírio elogiou bastante os urartianos pela sua capacidade de se reerguer depois de uma derrota e ser um povo resiliente e também engenhoso. O próprio Sargão II também era um grande admirador dos urartianos. Porque eles construíram um sistema de irrigação conhecido como Canate, e é aquele sistema de irrigação em que a água é levada do subterrâneo até a parte de cima das montanhas. Esse sistema ele ficou por um bom tempo sendo atrelado ao Império Aquemênida durante o reinado do Ciro II, porém foi construído pelos pelos muito antes do rei Ciro Grande. E aí, o Sargão II ele sabia que a única forma de derrotar os urartianos seria não fazendo um ataque frontal. Então, quando ele sai nesta campanha, ele resolve primeiro, claro, tinha que atacar os urartianos que estavam na planície. Então, ele fez um retorno ali ao redor da fortaleza dos urartianos e atacou os urartianos pela retaguarda, pegando eles de surpresa. Então, quando ele consegue derrotar os Uratianos, eles agora tinham que partir para a parte mais difícil, que era subir a montanha. Os assírios não tinham o hábito de lutar nesses territórios ígremes. Né? As planícies eram os melhores locais para as batalhas, né? assim como os romanos também tinham suas preferências pelas planícies. Evitavam lugar montanhoso sem pensar nem em lugares com floresta fechada. E foi exatamente as duas coisas que os Assírios encontraram neste reino de Urato: montanha e floresta densa. Bom, e aí os Assírios tiveram que subir. Né? Enquanto a vanguarda do exército Assírio atacou os Urartianos na planície, o Sargão seguiu com a outra parte do exército e subiu a montanha. Bom, e aí começaram aquelas histórias. Né? Os... Próprios ah, assírios tinham ali ouvido muito sobre ah, o que eles poderiam encontrar naquelas montanhas. Primeiro que era um lugar terrorizante, porque você não poderia ver onde estava seu inimigo. Ele poderia surgir a qualquer momento em qualquer lugar. Então isso já causava medo. Então teve muitos dos assírios que voltaram e contaram as histórias daqueles que não conseguiram retornar para casa. Então ficou todo aquele medo. O próprio Sargão II, antes de começar a sua subida na montanha do reino de Urarto, ele fez uma oferta ao deus Assur para se proteger aí nessa subida. Então a subida da montanha começou né? e o próprio Sargão II descreveu que a montanha parecia mais a lâmina de uma lança e foi justamente também na época do verão. Imagine o calor subindo a montanha e para lutar depois, hein? Então eles começaram a subir naquela montanha e o próprio Sargão começou a sentir desgastado daquela subida, o um exército cansado. E aí ele vai começar até a sentir aquele moral baixando, né, dos soldados, até dele mesmo. Então ele procurou um lugar para descansar, não encontrava. Procurava água para matar a sede, não achava. E aí quando o Sargão começou a procurar um lugar para o um combate com os Urartianos, quando eles aparecessem, ele é surpreendido com a chegada do rei russas, I que era o rei Urartiano, e as suas tropas. E aí era aquela situação, o exército não tinha condições de lutar. Estavam cansados, não queriam lutar. E o Sargão chegou longe demais para recuar ou fazer ali um, uma rendição. Foi aí que o Sargão juntou todas as forças que ele ainda tinha, chamou o seu guarda costa e partiu para cima dos urartianos. Quando... Os seus homens viram aquela atitude do Sargão II Eles criaram coragem, também buscaram forças e seguiram o seu líder Isso surpreendeu os urartianos que não imaginavam que os assírios Depois de ter subido toda aquela montanha Teriam ainda forças para enfrentá-los E aí os urartianos acabaram fazendo a estratégia de recuar né, Para depois reagrupar e para evitar que eles fizessem isso os assírios os perseguiram até um determinado ponto e aí, então os uratenos tinham um até abandonado a própria capital do seu reino né que era a cidade de Tuspa, e ficaram ali escondidos nas montanhas então após essa vitória o Sargão II pensou né eles têm uma cidade aí que tem muito dinheiro lá né tem umas Umas riquezas, por que não passar por lá? Então eles foram lá para a cidade de Musashi. Onde lá eles fizeram um grande saque no templo de Hald, levando toneladas de ouro, de prata e pedras preciosas para casa. E, ao saber daquele saque, o rei Russa ...primeiro acabou punhalando o coração com a sua própria adaga. Enquanto isso, o Sargão II Retornou para Calu com toda aquela riqueza dos urartianos E uma campanha que durou menos de seis meses E Urato acabou se tornando um reino vassalo dos assírios Tendo que pagar tributos para eles Bom, e para celebrar essa grande vitória O Sargão II ele queria construir um grande monumento Mas ele já estava fazendo Que era a cidade do Sarroquim Então ele... Ficou em Dussarruquim em 713, focado unicamente na conclusão dessa cidade. E a cidade seria decorada com relevos mostrando as grandes conquistas do Sargão II, principalmente esse saque em Mushashi. Então durante três anos o Sargão II se dedicou à construção da cidade, enquanto ele recebia enviados ali embaixadas vindas do Egito, é, da Núbia e de outras nações lá no palácio em Calu. Sargão II tinha o controle de todo o norte da Mesopotâmia, Anatólia e Urato, mas existia uma parte do território que ele havia perdido e que ele queria recuperar, que era a Babilônia e o sul do Império Assírio. Então ele parte para essa campanha. E dessa vez, uma tática diferente, porque na primeira vez que ele foi, ele fez um ataque direto, foi derrotado pelos Elamitas e acabou tendo que recuar e perdeu a Babilônia e o sul. Então dessa vez ele fez uma outra tática. E aí em 710 a.C., Sargão II partiu para a nova campanha mais uma vez deixando Senacaribe. É, governando o império assírio enquanto ele ia batalhar contra os babilônios. Então, como eu disse, ele seguiu uma nova estratégia. Então ele partiu para o leste de Elã e destruiu várias cidades elamitas e também algumas aldeias. Depois disso, ele mudou o seu rumo para a Babilônia. E aí, quando ele estava indo para a Babilônia, Moradak ficou sabendo e Caiu foi fora da Babilônia, levando todos os seus pertences valiosos, como a sua mobília real. Aí tinha a cama dele, que era cravejada com prata, o trono, levou a mesa, levou foi tudo, até o jarro de ablução real, que era um jarro utilizado para que ele se lavasse. E levou seu colar. E o que, é que ele fez? Foi dar tudo de presente para o rei de Elão em troca de proteção. Até combinou aí. Bom, só que aí o Sargon escreveu o seguinte, né, A respeito dessa fuga do Moradak. Ele disse que o canalha Elamita aceitou o suborno, mas temeu o meu poder militar e proibiu a entrada de Merodak em Elão. E aí Merodak Baladan acabou fugindo para sua cidade natal de Bityakin, que era a capital dos caldeus. Bom, aí os assírios perseguiram o Merodach e destruíram toda a cidade. O próprio Sargão II também relatou o seguinte: disse eu queimei toda a cidade até as suas fundações foram destruídas. O mais surpreendente é que o Sargão II permitiu que o Merodach vivesse, e é um debate que ainda é até hoje é feito por historiadores: por que, é que ele deixou o Merodach viver? Bom, que até retornou, né, recuperando a Babilônia de novo e se tornou um grande rival do Senaquerib. E é aí que o Senaquerib veio a ser o sucessor do Sargão II, claro. Bom, então com essa conquista do sul, Sargão II ele ficou vivendo na Babilônia, ele gostou da Babilônia e resolveu morar por lá por um tempo. Quando né? ele ficou governando de lá, toda a Mesopotâmia o Império Assírio agora estava com a sua maior extensão territorial, estava mais rico e mais poderoso. E na Babilônia o Sargão II recebeu novamente outros reis. Entre esses reis estava o rei Mitas lá da Frígia, que muitas vezes é chamado de Midas, né? O mitológico rei. Do toque de ouro. E aí, por mais três anos, o Sargão II ficou vivendo lá na Babilônia. E aí, ficava recebendo os relatórios do Senaqueribe a respeito de como estava o andamento da construção de Dursarro né? o grande projeto do Sargão II. E aí, em 707 a.C., o Sargão II recebeu a notícia que ele tanto esperava: Dursarro finalmente estava pronto. Então ele deixa a Babilônia e vai morar na cidade que ele projetou, planejou, que era o seu grande projeto. E no ano seguinte, de 706 a.C., ele oficializa Dossarroquim como a capital do Império Neoassírio. E aí ele vai ficar vivendo por lá, mas ele vai continuar fazendo mais algumas obras, vai pegar as obras de arte e tudo que ele andou saqueando durante as suas campanhas militares para ornamentar a cidade. Então foram colocados ali os vários altos relevos contando a história das suas conquistas, principalmente essas últimas conquistas que a gente viu agora do contra os uratianos Bom, a cidade estava pronta, projeto realizado, mas o Sargão II não pôde desfrutar por muito tempo da sua nova, da sua grande construção, sua grande obra. Aconteceu que uma tribo chamada Tabal se rebelou contra os assírios. Essa tribo ficava lá no, na Anatólia Central. E, inclusive, eles vieram afundar o Império Neo-Hitita. E aí eles se rebelam e fazem um movimento para se separar dos assírios. É um movimento separatista. E o Sargão II tinha que recuperar aquele território depois de todo aquele trabalho que ele teve e aí ele poderia ter mandado alguém para seguir nessa campanha ele já estava já batalhou muito né de descansada mas não ele quis ir nessa campanha então ele sai pessoalmente para enfrentar essa tribo e mais uma vez deixa o Senaqueribe no comando do império e aí ele vai para essa campanha contra o, essa tribo Tabal que se consegue se opor aos assírios os derrotando. E nessa batalha, o Sargão II perdeu a vida. Inclusive, o seu corpo desapareceu. Foi uma batalha tão feroz que os... Nossa, a tribo deve ter capturado o corpo dele e os Assírios retornam para casa sem o seu grande líder. Depois dessa derrota do Sargão II, do Sarro, acabou meio que virando um símbolo dessa talvez maldição, mau presságio. Dessa derrota do Sargão II. Então, o seu sucessor, o Senaqueribe que o sucedeu em diversos momentos ali nessas campanhas que o Sargão II fez, acabou trocando a capital do Império Auxílio para Nínive. E Senaqueribe foi abandonada, só foi levado o que podia ser levado e ficou por lá os prédios ficaram ali, os altos relevos. Aparentemente, o Senacerib não gostava muito do Sargão II, porque ele não fez nenhuma homenagem ao pai, não construiu nenhum edifício, nenhum monumento. Simplesmente deixou a cidade abandonada. E, para piorar a história toda, ele fez um, uma campanha para que o Sargão II fosse esquecido e apagado da história. Né? Inclusive, ali forçando que a população, o povo assírio esquecesse o grande líder Sargão II, que não sumiu da história graças a historiadores, né, os escritores que surgiram posteriormente e resgataram a história do Sargão II, muito por conta da cidade de Dossalqui e os alto-relevos contando ali essas grandes campanhas do Sargão II, principalmente essa lá de Urato. E por isso nós hoje sabemos da história dele. Bom, dá até para ter uma ideia da personalidade do Senáquerib. É até um personagem interessante, sabe, para a gente trabalhar no futuro. Bom, espero que vocês tenham gostado, que vocês tenham entendido. Na sexta-feira voltaremos com mais uma enquete dessa vez com os Reinos e Impérios Africanos. Faz tempo que a gente trabalha nada de África. E fiquem de olho na aba comunidade. E para quem me segue no Instagram também, fiquem de olho lá que vocês podem já voltar. Okay? Como sempre fica a, até a segunda-feira aqui no canal. E no Instagram são só 24 horas, só só até o sábado. Beleza? Então a gente se vê agora na próxima quarta-feira. Na segunda-feira estarei anunciando aqui qual vai ser o Império Africano que a gente vai trabalhar. Então a gente se vê agora na próxima quarta. Um abraço do Zelota. Até lá, falou pessoal.